Oi, gente, tudo bom com vocês? Hoje eu tô aqui na Rua dos Calçados, que é mais pra frente, mas eu vim aqui focar na Rua das Havaianas pra vocês, tá? Vou deixar endereço na descrição do vídeo, vou mostrar pra vocês aqui os outlet, tudo pra você comprar Havaiana de R$5, tá? Então vou mostrar pra vocês agora, espero que vocês gostem, hein? Então, gente, estamos aqui com as Havaianas de R$5, como eu comentei com vocês. E são vários modelinhos, gente. É um modelo mais lindo que o outro. Muito modelinho mesmo. Muitas estampas. E essas aqui, olha, são todas com preço de R$5 cada. Todas que são aqui jogadas assim, em cima dessa bancada. E fora que as outras, gente, não aumenta tanto assim entre 10, 15, 20, 25. Só que sempre abaixo dos lugares que você já é acostumado a ir. Vou passando aqui, olha, só para você visualizar as estampas, mas já já eu vou focar nos preços para você dar uma olhada. Havaianas de 10, de R$15, 20, 25, havaianas que custam R$60 em muitos lugares. Havaianas para você personalizar. Muita gente trabalha com havaianas personalizadas e tira uma renda extra. Eu não vou garantir para você que é rios de dinheiro, porque muita gente faz esse trabalho, porém são poucas que faz o trabalho bem feito. Eu amo assim, gente, ó. Nesse estilo de havaiana assim, neutra. Eu gosto assim também, ó. Olha, R$8 essa. Que linda, correinha dourada. Eu amei. Eu gosto dessas coisas assim, dessas cores mais diferentona. R$10,50 essa laranjinha. Eu amei. Pra quem tá perguntando se tem havaianas masculinas também, tem também. Tem essa aqui de R$13,00. Porque muitos homens também assistem o canal, então eu quero estar mostrando as masculinas também para vocês, de 8, de 10 reais aqui, olha. Essa aqui, 15 reais, eu tenho essa e eu amo, que tem assinatura. Eu acho linda. Essa é a clássica, né, gente? Meu Deus, a Havaiana tá valendo ouro, né, gente? Assim, em muitos lugares, né? Porque era uma coisa assim, na minha época, que era muito baratinha, assim, na minha época de infância. Hoje em dia, você vê as pessoas ricas, milionárias, né? Andando nos lugares de Havaiana, eu acho assim, nota 10. Olha essa, gente, de brilho, assim, com glitter na fivelinha, né? E não solta não, viu? Olha, R$40. E no shopping tá caríssimo. Eu quero ver se eu consigo gravar pra vocês no shopping, nas Havaianas de shopping. Pra vocês fazer essa comparação. E você deve saber também, se você tá saindo bastante aí, se você sai de casa, você tá vendo o valor que tá nos outros lugares, né? Tem os lugares aqui que vende as pedrinhas pra você personalizar. Eu amei essa, depois eu me arrependi de não ter comprado ela. Eu achei que ela está num preço ótimo. Ela tem um pouquinho de brilho, tá? Olha essa, que linda, gente. Tô mostrando aqui o solado, porque eu já fiz alguns vídeos com a Havaiana, teve gente que falou que era falso e não é. Essas daqui não. Agora eu já mostrei umas aqui que era de segunda linha de 10 reais, né? Então aquelas é de segunda linha. Essas aqui são as originais. Não vou nem usar o termo primeira linha, são originais mesmo. Aqui eu estou agora na loja Paraná Calçados. Então aqui é uma diversidade de Havaiana, gente. Você não tem noção. É muita Havaiana mesmo. É uma mais linda que a outra. Eu vou mostrando aqui o solado. Olha essa que linda. Gente, olha essa daqui de vaquinha. Que mimo, né? Olha, tá R$28 essa. Aí tem infantil também por 10. Tem infantil por R$5 também. Nossa, gente. Eles colocam assim separado pra você saber quais são já as da promoção. E tem numeração, viu? Você escolhe o modelinho que você quer. Já chama o vendedor, os vendedores te deixam muito à vontade. Eu gosto dessas lojas por causa disso, que você entra, não fica aquele vendedor com insistência, porque ele já sabe que quem frequenta essas lojas já é para comprar no atacado. É muita gente com sacos, gente, sacos enormes de Havaiana saindo dessas lojas, você não tem noção. Enchendo o porta-mala, por quê? Porque tá dando dinheiro, né? Agora, mas eu acho assim, você tá sabendo da fonte agora, você vai comprar para revender e você não tem que chegar aí onde você mora vendendo por preço de banana também. Você vai ficar por dentro, por quantas lojas estão vendendo, e vai colocar um valor um pouquinho abaixo, entendeu?
Tem Ipanema também nessas lojas aqui, ó, principalmente nessa do Paraná Calçados. E eu vou mostrando aqui para vocês agora o lado masculino, para você ficar por dentro do que tem. Olha, R$ 14. Ai, gente, mas essas aqui é meu mimo. Essa daqui eu amo pro meu filho nesse naipe aqui, ó. Eu gosto que o Pedro usa nesse estilo aqui, tá por R$ 28. Próximo vídeo aqui, tá, gente? Olha, no Gabriel Calçados, a gente tava ali, olha, no... Dá pra enxergar daqui, ó, Calçados Paraná, é ali que a gente tava. Endereços na descrição do vídeo. Aí tem o Joel Calçados também. Do lado tem o Gabriel Calçados. Mais pra frente tem uma esquina com a casa de embalagem antigamente que eu pegava lá. Saindo da estação, dá pra ver aquele galpãozão azul lá, ó. Aquela lona azul enorme. Vindo de lá pra cá, você sai dali da estação do Brás e já pega a sua direita. Aqui a loja do Gabriel Calçados aqui, gente. Também tem essas havaianas, as mesmas que eu tava mostrando agorinha para vocês ali. Porém, aqui já tem essas mais diferenciadas, por isso que eu vim mostrar para vocês, gente. Uma mais linda que a outra. Nossa, maravilhosa, né? Nesse modelinho aqui. Tá vendo? E tem várias estampas, viu? Aí aqui você encontra sempre mais em conta do que no shopping. Aí tem essas estampas aqui, gente, do Mickey, do Minnie, da vaquinha. Essa daqui, ó, já é do carnaval, já passou, então acho que vai baixar até o valor, viu? Tem juncinha, essa de colocar só o pé, gente, é maravilhosa. Olha essa daqui, ó, da Hello Kitty. Uma mais linda que a outra, né? Uma diversidade. Eu quero mostrar bastante estampa para vocês, porque quando eu assisto esse tipo de vídeo, eu gosto de saber de tudo que tem, gente. Impressionante, eu amo. Gente, olha quem eu encontrei aqui, a Neide, maravilhosa, me conheceu, né, amiga? Vai aparecer lá no canal, né, amiga? Ela nem liga, gente, ela vai aparecer lá e tá aqui, gente, porque... Neide, onde você compra seus calçados, assim, de chinelo? É por aqui mesmo? Por quê? Porque você acha o quê? Mais em conta? Aqui é bem mais em A gente não combinou, tá, gente? Tô perguntando agora pra ela. Aqui eu acho bem mais em conta, como eu faço personalizados, né? Aí eu busco Ela aqui. faz personalizado. Faz E os personalizados. personalizados você compra aqui também? Compra aqui também, todas essas lojas aqui. E você faz Comprando, né? doce também, Neide, ou não? Comecei agora. A Neide faz tudo, gente. Comecei A da primeira Neide parte. é babado, então, olha. Você tem Instagram, Neide? Tem, Esse é o Neide seu? Pereira. Isso. Arroba Neide Pereira? Isso. Tem mais alguma coisinha lá? É, marshmallows, assim. Marshmallow? Ah, mais Marshmallows. chinelo, mais chinelo. Chinelos. Neide Pereira Chinelos. O que que Isso. tá lá? Neide Pereira. Eu sou Neide Pereira. Onde achar? Ou entra com uma elegância nos pés que já aparece nos meus Elegância nos modelos. pés, meu amor. Então, ó, segue a Neide, tá? Porque a Neide, Isso. olha, faz. Eu vou olhar. Resolveu Mas os já tenho certeza modelos. que é lindo. Não entrei ainda pra ver, mas tenho certeza que é lindo. Lindíssimo, Davi. Ai, gente, vou lá conversar mais com a Neide. Tchau! Gente, então é isso, tá? Vou ficando por aqui com vocês. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. É um chinelo mais lindo que o outro, gente. Então super compensa, não se percam, hein? Ó, Rua Cavaleiro, tá bom? E boas vendas pra nós! Tchau, gente! Uhul!